Tertúlia. Meu boa tarde aí para todos e todas. Hoje é dia 4 de abril de 2013, quinta-feira. O verbete é o de número 2617. Ele tem 7 páginas, 47 elogias e 17 máximos. O tema é decisão equivocada. A especialidade é experimentologia. Quem redigiu o verbete é a nossa professora Aride, que está ali com um trio atacante de senhoras sustentadoras, né, do processo. Agora, definição. A decisão equivocada é o ato ou efeito de deliberar, resolver ou emitir parecer de modo errôneo, duvidoso, ambíguo, contestável e, ou ilegítimo. Em geral, através de atitude impulsiva, apriorista, anticosmoética, impensada e emocional, na qual a consciência, homem ou mulher, escolhe a alternativa mais fácil, menos laboriosa, sem discernimento, devido ao comodismo ou pela falta de visão de conjunto do assunto. A autopensenidade tendenciosa na decisão equivocada. A opção pelo mais fácil, a pressão mesológica induzindo a decisão equivocada. O imediatismo decisório acarretando erros por falta de informações adequadas. O ônus da terceirização da escolha. A impulsividade ectópica. A autossabotagem existencial. O desvio da proex. O equívoco anacrônico desvelado a partir da autopesquisa e heteropesquisa. O equívoco acarretando prejuízo evolutivo multiexistencial. A fatologia tem mais de 20 linhas, eu li apenas 5 das primeiras linhas. Agora, antes da tomada, a autovivência do estado vibracional profilático, antes da tomada de decisão, evitando equívocos. Os autoassédios e os heteroassédios, o desperdício energético, os danos energéticos multiexistenciais resultantes das decisões equivocadas, a intrusão de consciência na interpretação ambígua dos fatos e parafatos, a leitura equivocada dos indicadores multidimensionais, a ruptura com o amparo da função, a decisão repercutindo positiva ou negativamente na multidimensionalidade. Agora, na argumentologia nós temos aí o tópico da errologia com 23 aspectos capazes de provocar decisões equivocadas, contudo passíveis de serem recicladas. E na acertologia nós temos 11 temas favorecendo a autorreflexão e o aprofundamento na pesquisa das decisões acertadas. Agora, na remissologia, nós temos, então, dos 15 verbetes, nós destacamos 5. Bônus do não. Erro sutil. Ignorância ignorada. Ortodecisão reiterada. E primado evolutivo. Agora, a frase enfática: cosmovisão, parapsiquismo, autodiscernimento e autoconfiança são ferramentas úteis à consciência. Alertam quanto ao modus operandi pessoal lacunado para evitar as decisões equivocadas. Você ainda mantém no cotidiano a rotina de decisões equivocadas? Quais posturas vem adotando para reverter tais condutas? A bibliografia específica tem 8 fontes bibliográficas. Agora, a mega-análise com João Paulo são 20 itens. Falha, precipitação, autocorrupção, ansiosismo, comodismo. Imediatismo, emocionalismo, impulsividade, errologia, enganologia. Equivocologia, escolha, conduta, reflexão, ponderação.
deliberação, determinação, holomaturidade, mental somatologia e acertologia. Agora, o verbete hoje do dicionário é criptotrafarologia. O argumento é auto para terapêutico-lógico. Ele tem uma página e meia e tem mais de 20 itens chamativos na explicação do processo dele. Agora, professor, na maniologia e disforiologia, página 61, o senhor discorre sobre os criptotrafares vindo à tona durante os conflitos, guerras e belicismo, gerando traumas nos combatentes, muitos aclamados como sendo heróis. Tais disforias e depressões nesses ex-combatentes é que levam às matanças sem motivo aparente nos Estados Unidos? Sem dúvida, né? Uma coisa puxa a outra, né? Quando cria um holopensene muito bélico, acaba com muita morte. E quase sempre tem civis no meio. Às vezes tem crianças, pessoas idosas, mulheres, que não tem nada a ver com aquilo. Os Estados Unidos viraram a sucursal da baratosfera? É, a partir do Pentágono. Eles têm, são dezenas de agências que mexem com os processos bélicos em dezenas de países que os Estados Unidos têm. Isso mostra sucursais da baratosfera, não é só lá. Elas se irradiam, elas têm muitos pseudópodes. Em constrangimentologia, página 62, última linha, o senhor poderia nos detalhar e exemplificar. Existem megatrafagens dissimuladas. Sim, são as coisas que a pessoa faz para ocultar e acobertar os problemas na vida. Os mais comuns que existem é isso que o povo gosta de chamar de eufemismo. Isso tudo é um processo de dourar a pílula, de fazer edulcoração da realidade. Então, isso tudo são megatrafagens dissimulados. O último que eles arranjaram agora, ultimamente, que tem trafar no meio, é o chamado politicamente correto, mas que ele já está também entrando em obsolescência, já está decadente em alguns lugares. Agora, isso tudo é um processo da gente estudar, né? Agora, a verbetógrafa professora Aride, na estrangeirismologia, página 1, linha 3, poderia nos explicar o gargalo do New Medium Est? Boa tarde aos tertulianos, teletertulianos. Obrigada pela oportunidade de estar aqui, né, enfrentando as perguntas e colocando o ponto de vista. Daqui a pouquinho eu vou enfrentar os nossos amigos daqui, né? O que eu quis dizer com isso? Quando nós tomamos alguma decisão, ou quando nós estamos em algum embate, que ele é muito sério na nossa vida, é chamado aquela passagem do gargalo evolutivo. Então, assim, quando você está num impasse, ele fica muito difícil. E uma das dificuldades que nós temos para tomar uma decisão acertada é justamente as nossas emoções. São elas que fazem com que a gente não ultrapasse esse gargalo e realmente coloque o pé na sua evolução, na sua proexis, que é o mais importante. E eu coloquei também justamente nesse esse gargalo, que quer dizer esse, a parte, o New Medium, não vou ler o estrangeiro aí que eu não sei, mas ele quer dizer justamente quando você está naquele impasse de tomar uma decisão muito séria. Então, o que que você faz? Se você não tem o discernimento para pontuar realmente quais são os teus objetivos, você acaba se perdendo. E você acaba realmente optando pelo mais fácil. Por quê? Porque se você vai, às vezes, para aquele impasse mais difícil, você, às vezes, até está sendo egoísta. Porque as nossas escolhas deveriam ser a partir de olhar para os outros o que é o melhor para todos e não o melhor para mim.
Isso seria o ideal. Eu estou falando isso para você, não significa que eu faça isso sempre. Mas é uma proposta minha de cada dia ser melhor. E para ser melhor, eu tenho que entender que estes gargalos que surgem na vida, eu preciso escolher o melhor. E ele, às vezes, o melhor não é o meu melhor, mas o melhor que vá realmente fazer assistência num grupo maior. Então, isso é o que eu quero dizer com esse gargalo, com essa decisão equivocada que às vezes nós tomamos de ir pelo mais fácil, pelo mais que bom para mim, e dane-se o resto. E não deve ser isso, é o que o professor Valdo bate diariamente aqui, e que eu tive bastante dificuldade de entender quando eu botei o pé na Conscienciologia, até assim por insistência de uma colega, não foi o princípio da descrença. Isso eu sempre fui muito crítica e por isso até demorei para chegar na Conscienciologia, porque eu dizia, não, mais uma religião, não sei o quê. Então, até entender que a Conscienciologia não é uma religião, ela é uma ciência que veio para nos auxiliar a evoluir. Então, demorei sim para pôr agora, o pé. Mas você acha que você está dando uma guinada com esse verbete, a defesa desse verbete? Sabe por quê? O nome dela é Ari de Guinari. Essa eu não podia deixar passar. É Guinari, ela dá uma guinada aí no negócio. O processo todo é esse. Entende? É italiano, Guinari. É, e realmente é muito complicado quando a gente vem de uma família onde tudo é muito rígido, onde tudo muito absoluto. Então é muito difícil você passar por esse gargalo e admitir que existe outro que você não pode mais, e que foi a minha dificuldade de entender a ciência, a Conscienciologia, que eu não podia agora, mais você terceirizar. Deve ter entendido depois que você viu o princípio da descrença, né? Ah, sim. Que aí liquida com religião, com tudo isso. Agora aqui, ó, na Fatologia, página 1, primeira e segunda linhas. Atualmente, como podemos conviver pacificamente com a pressão mesológica induzindo a decisão equivocada? É, isso também é um ponto bastante sério. Porque a mesologia, hoje em dia, ela realmente, se você não tem o cuidado de observar desde cedo o que, que acontece no teu entorno, você se deixa envolver por esta situação, por aquela convivência, e você acaba sendo engolido a tomar uma decisão que às vezes ela vai distorcer ou desviar toda uma trajetória proexológica que você tem. E é muito sério isso, sim, porque é como o professor estava dizendo, na minha família, família italiana, nós tínhamos muito alambique, parreirais, vinho, aquelas coisas. E o que, que aconteceu? Aquela forma de viver mesológica, de todo um meio que te mostrava que você podia ir para a frente se você fosse de tal forma, se você passasse adiante, se você derrubasse tudo que encontra pela frente. E aí você tem um meio que te propicia também a perceber que, às vezes, o ociosismo das amizades acaba te levando a isso. E hoje um que eu percebo que tem muito a ver com os jovens, até porque eu trabalho em pronto-socorro, então percebo muito que se deixa envolver por essa mesologia, são as drogas. Né? É um dos males maiores assim, que está existindo, e que quando você vê, você está naquele meio, você se deixa envolver por aquele meio, e quando você percebe, fica difícil de sair. Então, assim, quando eu fui fazer este verbete também, eu pensei, puxa vida, mas nós, né, conscienciólogos, a gente não se equivoca mais, né? Gente, aí, sabe, aquilo foi uma forma egoísta, mas de repente, assim, eu percebi, não, mas eu não estou falando para quem já passou, por exemplo, dos 40, como eu, já passou dos 50, mas dar uma oportunidade para os intermissivistas que estão chegando
e que tem uma PROEX pela frente, que eles não caiam ou que eles não incorram nos mesmos erros que a gente incorreu ou que eu incorri por se deixar levar pela mesologia. Ainda na fatologia, terceira e quarta linhas, poderia nos falar mais da autossabotagem existencial? Como funciona? Isso da autossabotagem é justamente quando você se autossabota nas suas próprias decisões. E uma delas, que tem a ver também, que está aqui dentro do verbete, que eu posso falar, é sobre o recalque mental somático, que é um verbete que a Laura apresentou, e que realmente me tocou profundamente. Por quê? Porque a gente acaba se autossabotando pegando só os trafares, que a gente se fixa naquele negativo, naquele trafar, então você se subestima, você se coloca para baixo, porque você acaba se comparando com pessoas, às vezes, muito superiores no entendimento do que você. Só que você esquece que todos nós temos trafares, mas que a gente tem um trafor que ele pode ser auxiliar do outro. Então, assim, a gente se autossabota quando você não quer escrever, porque uma das coisas que eu demorei bastante, porque eu tenho dislexia. E aí, depois que a Rosa apresentou o verbete, eu disse, não, gente, se a Rosa está onde está, eu também posso. Então, o meu medo... É verdade, quando ela falou, e eu sempre senti muita vergonha de escrever, porque eu cometo, aliás, muitos erros por causa disso, por causa da dislexia. Então, essa crítica que eu recebia, nossa, era dolorosa. Eu pensava, não, eu não vou escrever, porque se eu tiver que enfrentar isso, eu não vou fazer. Então, isso é uma autossabotagem. Gente, hoje em dia, eu posso escrever errado, ok, depois vai para o dicionário, corrige, acerta, alguém te chamou atenção. E de vez em quando eu ouço muita piadinha no serviço, porque eu quero escrever alguma coisa e não consigo. Nossa, aquela palavra é tão banal e eu não consigo escrever. Aí vem a piadinha dos colegas. Ué, mas não foi você que fez letras? Aquilo é doloroso. Mas aí eu aprendi a superar isso também. A dizer, sim, fui eu que fiz letras justamente porque eu não sei escrever. Então, você pode me auxiliar? Então, aos poucos, isso, assim, ó, isso é só um exemplo de que como a gente se auto-sabota... Agora, enquanto ela está falando que ela tem dislexia, escreveu 7 páginas. Aí agora é que o negócio... E a vovozinha, vai bem? Não, mas aí a gente percebe justamente isso. O que é a interassistência? É se permitir ser assistido. Então, quando eu mandei o verbete para a Ana, Marcelo e tal, Rosa, para as gurias, e que voltava assim com alguns erros, eu dizia, gente, puxa, mas por favor, né? Como é que eu cometi tal erro e tal? Mas aí, então, esse fato, para mim, foi muito importante de me permitir ser ajudada, ser assistida. Então, isso eu acho um fator bastante importante. Agora, na teoriologia, página 2, poderia nos detalhar a teoria da equivocologia e a teoria da acertologia? Este da equivocologia e da acertologia é um verbete do professor Valdo Vieira. Rosa, acha para mim aqui, Rosa. Não é meu, não sou eu que sou tão assertiva assim. Então, eu coloquei esses dois verbetes porque eles realmente me chamaram bastante atenção. E sugiro, a pessoa que perguntou, pode procurar, é do dicionário de argumentologia que o professor está escrevendo. E eles são dois verbetes essenciais para a gente realmente entender o que é acertar e o que é errar. Porque nós, humanos, nós ainda temos muitos erros, muitos equívocos na vida, mas temos a oportunidade também de acertá-los. Nós estamos aqui para isso. Se estamos aqui para isso... Você é de onde? Eu sou de Caxias do Sul, mas eu moro em Porto Alegre e pretendo vir à Foz. Sei. E aqui tem uma pessoa que está te chamando assim, parece muito na intimidade, ela é de Pelotas. Ah,
minhas colegas de Angela, Pelotas, porque eu fui... Angela. Ah, Ângela foi minha tá, colega Angela de diz docência. O seguinte, Árido, poderia expandir na efeitologia, página 3, na penúltima linha, o efeito de eliminar agentes e atravessamentos na decisão? Sim. O que, que a gente... quando a gente vai tomar uma decisão, a gente precisa estar muito ciente que toda opinião de fora ou todo o arsenal que nós vamos... Bélico isso, arsenal, né? Todo o instrumento que nós buscamos de fora, ele é importante sim. Mas o essencial é que você vá e olhe dentro de você realmente o que você quer, qual a decisão que você quer tomar. Porque assim, às vezes nós acabamos errando numa decisão porque nós nos deixamos envolver pela opinião ou por momentos fora do nosso íntimo, da nossa trajetória ou do que realmente nós deveríamos escolher para a nossa evolução. Na trinomiologia, também na página 3, poderia comentar o trinômio escolha emocional, decisão falaciosa, incômodo intraconsciencial? Ah, tá. A escolha é justamente o que há pouco eu falei. O que, que a gente acaba fazendo? O ideal é nunca escolhermos ou nunca tomarmos uma decisão sobre emoção ou sobre a emoção, né? Por quê? Porque quando você toma essa decisão emocionalmente ou num momento de emocionalismo, certamente ela estará equivocada. Certamente quando você refletir um pouquinho mais, você vai perceber que você tomou a decisão errada. Até porque um dos nossos maiores erros é tomar a decisão. A emoção é o que nos faz tomar decisões erradas. É um assim, dos fatores que mais implicam nos nossos erros proexológicos, nossos erros evolutivos. Então, assim, de preferência, não tomar decisão quando você sentir que existe alguma emoção nessa decisão ou que envolve alguma emoção. A decisão falaciosa também é aquela decisão. Você tomou a decisão pela emoção. Aí você arma um contexto falacioso, que é a falácia. O que é a falácia? É uma vera semelhança, não é a verdade. Ela está envolta numa falsa verdade. Isso, na época aristotélica, eles utilizavam muito, que era para induzir o jurado a acreditar numa falsa verdade, né? Era a oratória de induzir ao verdadeiro, mesmo que fosse falso. Então, você, numa emoção, toma uma decisão, aí você encena todo uma forma de mostrar que aquela sua decisão era mais acertada e a verdadeira. E, no entanto, assim, ó, o que acontece? Você começa a sentir um incômodo intraconsciencial. Por quê? Porque você está mentindo para você mesmo. Então, assim, existe aquele provérbio que é do Lincoln até, né? Não adianta, você pode enganar algumas pessoas por algum tempo, mas você não engana você mesmo, né? Então, o tempo todo. Agora, poderia comentar em estrangeirismologia, página 1, o check-up periódico da capacidade decisória e o leitmotiv pessoal ou grupal? Tá, esse, o primeiro é... O check-up é justamente o que, que é quando você vai fazer um check-up médico, por exemplo. Você vai fazer uma revisão para ver se está tudo ok. E você deve realmente, quando você quer tomar uma decisão, fazer o check-up. Qual o objetivo? Por que, que eu estou tomando essa decisão? Ela é a mais acertada para o momento? Eu vou assistir mais consciências? Então, assim, a gente ter por hábito o questionamento, não tomar a decisão por tomar simplesmente, ah, vou tomar esta decisão. Sim, ok. Mas essa decisão tem algum fundamento, algum objetivo? Então, para a gente fazer esse check-up diário, como se fosse fazer um check-up de saúde, né? E o outro...
Qual foi, professor? O senhor pode repetir? Ah, este é bem sério. Por quê? Porque às vezes você vai tomar uma decisão, esse o Lemotiv, ele é o que é o teu mater pensene, o que marca o teu mater pensene, o teu temperamento. Então, quando você for tomar uma decisão para você, se você, por exemplo, é líder ou coordena algum grupo ou está à frente de algum trabalho, para você ter muito cuidado com a decisão que você toma. Porque aquela decisão, você pode envolver todo aquele grupo a cometer um erro. E aí você fica, o que pode causar isso? O que causa? Nem pode, isso causa realmente as interprisões. Então você assim acaba formando, causando mais interprisões, que provavelmente você veio para se liberar dessas interprisões, e você acaba criando mais interprisões. Então assim, quando você vai tomar decisão, que você tem algo para tomar, qual é o seu temperamento? Você é impulsivo? Você toma a decisão pela impulsividade, pela emoção do momento? Então começa a refletir, opa, se eu tenho este temperamento, e isso eu também estou trabalhando bastante, que eu sou bastante impulsiva e emocional, então assim, eu tenho trabalhado muito comigo, até porque eu neste momento estou coordenando o voluntariado Office de Porto Alegre, então eu tenho tomado muito cuidado de como eu tomo uma decisão ou como abordo algum assunto. Por quê? Porque eu sei que aquele assunto, ou aquela decisão, ou aquela abordagem, não é só minha. Ela vai envolver um grupo de trabalho, e a responsabilidade sobre isso é muito maior. Agora, poderia ampliar em Fatologia, página 2, terceira linha de cima para baixo, a decisão precipitada de emitir opinião, sem conhecimento prático da causa, defendendo-a teoricamente? Ah, isso também é uma questão que causa muitas das nossas, dos nossos equívocos e dos nossos desvios de proexis. É o que às vezes assim, você fala teoricamente, você leu muitos livros, você tem conhecimento, você diz que é mental somático, que é culto, e aí você defende alguma ideia ou vai falar alguma coisa para uma pessoa, só que você não passou por aquilo. Então, quando você não passa pela experiência, você até pode sim auxiliar o outro, não vai deixar de auxiliar. Mas aí você tem que perceber assim, até que ponto eu posso auxiliar o outro se eu não tenho esta prática, se eu não tenho esta vivência. Lembro-me bem que um dia eu fui conversar com uma colega e ela me perguntou, eu disse a ela, puxa, você não tinha me dito que tinha parado de fumar? Aí ela me disse, mas está sendo muito difícil, eu não consegui, por isso eu retornei, mas eu vou conseguir, não sei o quê. Eu disse, mas você tem que ter força de vontade, você precisa vencer isso, e não sei. Sabe, aí eu comecei, daí ela me olhou e disse assim, você já fumou? Nossa, quando ela me disse, você já fumou, eu pensei, abordagem errada da minha parte. Eu já passei pela bebida e sei o que é sair, mas eu não passei pelo cigarro. Então, a bebida assim, é pior do que o cigarro. Mas naquele momento eu fiquei sem ação porque ela disse, você não sabe o que é fumar. Daí eu disse para ela, sim, eu sei o que eu realmente não sei o que é fumar, mas eu sei o que é sair da bebida. E aí eu conversei assim com ela e consegui. Mas assim mesmo para a gente ter cuidado, que às vezes tu vai falar com outro, no mínimo tem que ter um pouquinho de embasamento também prático, não só teórico, né? Agora, poderia esclarecer em Culturologia, página 4, segundo item, a cultura do coitadinho? Essa é o que a gente vê geralmente, eu não tenho nem, assim, olha, é uma coisa tão quase que básica, assim, da humanidade em geral, que é aquela coisa realmente do, tudo comigo, só comigo acontece,
pobrezinho de mim, coitadinho de mim, só minha família tem esse problema aqui. Então, isso é assim, se você der uma caminhadinha num dia, você vê vários coitadinhos. Como vencer o gargalo psicossomático da mágoa que te faz patinar porque você foi muito injustiçado e incompreendido ao longo do tempo nesse período intrafísico? Eu olho para o lado e tenho sido discriminado por ser autêntico e por estudar com empenho o paradigma consciencial. Muitos não compreendem minha criticologia aguda e dizem que sou um revoltado inadaptado total. Ele tem 29 anos, ele é de Goiânia. O que, é que você tem para falar para ele aí? Olha, o que tenho pela minha experiência, toda vez que nós mudamos um paradigma, uma forma de vida, o que é melhorar, esses impasses, ou esse gargalo, ou esses conflitos, a gente vai encontrar sim. E também a gente precisa ter em mente que quando nós mudamos, a pessoa ainda fica com uma marca nossa do passado. Então, nós temos que dar um tempo também para as pessoas se atualizarem da nossa mudança. Por quê? Isso eu posso te dar como exemplo quando eu entrei para a Conscienciologia. Então, quando a gente entra para um novo paradigma, a gente tem sim a tendência de achar que todos devem ser iguais, que todos têm que mudar, que agora eu estou no caminho certo e tal. Então, no meu serviço, eu sempre fui muito autoritária com os meus colegas, muito crítica, muito árdua, muito ferrenha, aquelas coisas. Até parece que você não é do Rio Grande do Sul. É, realmente, é a mesologia, né? É. E então, assim, e aos poucos eu percebi que algumas atitudes minhas eram, sim, agressivas. Eu não precisava ser daquela forma. Eu podia ser mais amável com as pessoas. Não precisava ser tão ríspida, tão rude. Só que isto levou bastante tempo para as pessoas perceberem que eu mudei. Agora, você veio para cá, porque eu acho que ela veio para cá, porque ela gosta quando eu dou banana, falo sobre a vovozinha. Deve ter sido isso. Deve. Pelo menos amenizou, né? Amenizou bastante. Então, o que eu posso dizer é que é normal sim, quando você muda, ou quando você tem. Agora, também a gente deve ter o bom senso de saber quando você vai criticar. E pensar, até tem aqui no verbete um dos pontos que eu falo, aquela questão de você saber ouvir e falar. Você tem que ter o momento, às vezes, de ouvir e deixar a coisa assim. Manda energia, como diz o professor Valdo, manda energia, não é o momento. E, às vezes, a crítica da gente para o outro, ela não foi bem acolhida porque a gente não fez no momento exato. Na Fatologia, página 2, oitava linha, de baixo para cima, poderia abordar a avaliação cosmoética na escolha da parceira evolutiva? Poxa, é o homem vida, que tá falando, eu esperava, né, que ninguém me perguntasse isso, né? Poxa! Ele está perguntando que é parceiro, porque ele é um homem, né? Ele tem 29 anos. Olha, posso te dizer o seguinte, esse é um ponto para mim, é um gargalo bastante difícil. Então, eu não sou a pessoa indicada para te falar sobre isso. Mas por que é que eu coloquei no verbete? Porque, assim, poxa, era o ponto que eu pensei que ninguém fosse perguntar. Geralmente é assim, aquele que você pensa que ninguém vai perguntar, tem 5 perguntas. Então, assim, o que, que acontece? Durante muito tempo na minha vida, ou durante grande parte da minha vida, eu olhava para uma pessoa da qual eu me interessava, coisa assim, e tinha muito a coisa da sedução. Então, o que, que eu fazia? Eu seduzia por seduzir. Se eu achasse que aquela pessoa tinha que ser minha, olha só que, né, uma prepotência. Eu tinha uma forma de seduzir, e até outro dia, ouvindo o verbete, sugiro que você ouça o verbete da cortesã, e aquele me pegou. É a cobra que
hipnotiza o sapo. Isto, isto é. É a víbora, você está entendendo? Que hipnotiza o sapo. Isto me fez refletir muito quando eu ouvi o verbete da Laura, justamente por isso, porque aí eu fui aprofundar minha pesquisa e de uns tempos para cá, aí eu vou refletir sim. Eu, neste momento, não tenho companheiro evolutivo, ou não tenho uma companhia fixa, né? Mas eu estou trabalhando muito nisso, por quê? Porque eu não quero seduzir alguém. Eu quero conquistar alguém para que juntos possamos evoluir. Então, assim, não é que não tenha algum interessado, mas eu tenho que trabalhar comigo este traço que eu não posso seduzir. Então... Professor, eu desconfiava que você poderia ter sido Apolon de Tiana. Após ter assistido a entrevista cedida pelo professor e médico Jarbas Paranhos, estou mais convencido. Poderia comentar? Mas a senhora não vem com essa. Não estou com essa bola toda. O meu negócio já... O Zéfiro já me dá muito trabalho. Deixa eu ficar por aí. Eu quero ver o que eu faço com a vida. Agora, esse cara aí era fora de série, o Apolônio era fora de série, eu sempre falei isso. Agora, gente, nós temos aqui uns dados, são 3 páginas com dados, que é um processo de convite para a nossa professora Malu, que ela vai ser aí intérprete da turma que está chegando aqui, agora essa semana para a semana, e que vem do Congo. E que eles estão fazendo uma usina hidrelétrica lá. E ela vai ser intérprete aqui para ver essas coisas todas. Agora veja, é muito engraçado, é o povo que está envolvido nisso, porque vai mexer com 5 países da África. Agora veja, por que é que vieram bater na Malu? Olha o problema da África. Vocês estão entendendo como é que é? Olha aí, isso é que é sincronicidade técnica. Essa não tem jeito. Se lê isso aqui, é impressionante um monte de coisa que tem aqui. Dá uma lida para você ver, você mesmo aí. Mas agora, isso é só para vocês saberem. Ô, Mauro, você quer falar alguma coisa? Eu vou comentar sim, Valdo, porque devido a essa sincronicidade, a questão da África está em pauta atualmente, e no último acoplamentar, que foi semana passada e que eu fiz, foi a entrada, o início do Marcelo, ele foi o primeiro acoplamentário do Marcelo. O João Aurélio também estava junto. E lá nós identificamos, pelo menos eu percebi claramente, um patriarca etíope chamado Prêtre Jean, que é o Preste João, aquele do século XIII. Vi uma figura similar a ele. E na minha hora do acoplamento com Alexander, eu vi um outro amparador, também negro, e eu pensei que era em função das coisas das redes parassociais, que até estão em reestruturação, mas que nós trabalhamos. Eu vi que era uma coisa grande. Ontem eu recebo o e-mail de lá, da UNIDO, que é uma instituição, é uma organização que atende a ONU, é de Brasília. Esse rapaz, eu já tinha tido contato com ele aqui pela Itaipu, quando ele trabalhava lá, porque ele me convidou para ser intérprete da Madame Mitterrand, Danielle Mitterrand. Eu acompanhei a visita dela. E agora ele me chama para uma delegação congolesa, mas, na verdade, vem gente de vários países, são uns 11 participantes, uma delegação diplomática, e ele lembrou de mim, ele fala francês perfeitamente, fluentemente, mas ele quis que eu acompanhasse. Engraçado que no e-mail ele fala umas observações muito interessantes a meu respeito. Nós nos vimos muito pouco. E ele falou, lembrei de você, queria que você fizesse. Então, eles vão ficar dias 15 e 16, é uma delegação que vai encontrar a diretoria da Itaipu e outras pessoas. A Itaipu vai dar suporte tecnológico para realização dessa hidrelétrica lá no Congo, e ela vai atender realmente 5 países. Achamos uma coisa impressionante, gente, principalmente a questão energética. Mais do que isso, não é possível. A questão energética é impressionante em relação interação. A isso. Foi fora agora, de gente, obrigada. Nós temos aqui longevitar, ok? O que, que é isso? Intergera com Evaldo Butura. A Intergera é um evento que promove a interlocução intergeracional entre as gerações, um espaço para a troca de experiência de vida entre as gerações. Então, o Evaldo, que está com 89 anos, ele é italiano, vocês sabem, ele é natural de Verona, é lá da terra da Veronesa. Ele é agrônomo, poliglota, estudioso da antropologia, da arqueologia, etnologia e paleontologia. Na Segunda Guerra, ele atuou na resistência italiana
a ocupação alemã. Foi preso, passou 4 meses em campo de trabalho, de onde fugiu, retornando à resistência. Em 1947, ele migrou para o Brasil, dedicando-se ao cultivo do café. Em 1978, passou a atuar na Itaipu, onde realizou levantamentos florestais, dendrológicos e botânicos, e preparou e coletou o acervo do Ecomuseu. Ele é autor dos livros Plantas Medicinais do Oeste do Paraná, Verdades ou Fantasias, é isso aí, e Moisés Bertoni, Uma Vida para a Ciência, que foi feito junto com a Aline, aí que você sabe como é que é. Agora, o local que ele vai falar é a Livraria Nobel, lá no Shopping das Cataratas, dia 8 de abril, daqui 4 dias, é segunda-feira que vem. O horário, às 19h da noite, 19 horas. Eles pedem aqui a doação, 1 quilo de alimento não perecível, para doar para as coisas que eles estão fazendo. Agora, outra coisa que eu queria falar com vocês sobre livro é o seguinte, um comunicado aqui do nosso professor Hernani Brito, que é lá da Epígrafe, a livraria. O Dicionário de Sentenças Latinas e Gregas, do professor Renzo Tosi, está sendo reeditado pela editora Martins Fontes. Recebemos a confirmação oficial do Departamento Editorial da Martins Fontes de que a nova edição estará disponível até o final deste mês de abril. Assim que estiver impresso, disponibilizaremos o livro na Livraria Epígrafe e no site ShopCons. De modo que vocês já ficam sabendo que é o processo lá do livro, é bom todo mundo saber disso, que é o livro do Tosi. A nova edição. É, vai ser bom. Isso aí é ótimo. Muito bom. Eu agora, então, entrego a nossa professora para vocês. Não é interessante aqui? Ariete, de gaúcha para gaúcha. Na página 2, na fatologia da página 2, na quinta linha, finalzinho da quinta linha, o deslize de repetir trafares familiares. Podia falar um pouquinho? Qual é a linha? Qual é a quinta linha. Não, de cima para baixo. Página 2. Quinta linha. O deslize de repetir trafares familiares. É justamente isso. Às vezes, dentro da família, você tem alguém que tem um trafar, mas que você, olhando de fora, julga um trafor. Então, o que acontece? Com o passar do tempo, você adquire aquele trafar e pensa que é um trafor. E posso, assim, exemplificar isso. O que aconteceu? Dentro da minha família, meu pai era muito autoritário, minha mãe muito submissa. Então, eu introjetei para mim que eu não seria submissa, porque eu não gostava daquela submissão à mulher. Nunca me serviu isso, tanto é que da minha família, sou a única que muito cedo saiu de casa, muito cedo foi para convento para se liberar de algumas coisas e vim a Porto Alegre, entrei para a Conscienciologia, estou indo adiante. Por quê? Porque, no meu ponto de vista, a mulher não pode ser submissa. Eis a confusão. Aquela criação era assim. Então, o que acontecia? Eu olhava para o meu pai como um homem autoritário, enérgico, mandão, arrogante, prepotente, etc. E o que eu fiz? Adquiri exatamente este traço. Então, este cuidado é que nós temos que ter. Por quê? Porque eu olhava para minha mãe, não queria ser submissa, então eu me espelhei no meu pai. Eis o erro, ao invés assim de perceber que você não precisa ser nem submisso, nem arrogante. Você tem que ter um meio termo. Você olhar assim, será que ela é submissa realmente? Então, assim, depois que meu pai dessomou, é que eu fui percebendo que a minha mãe não era submissa, não. A minha mãe era simplesmente o agente que fazia com que o meu pai lidasse daquela forma conosco. Então, para a gente ter realmente esse cuidado de olhar assim, porque não existe vítima e algoz. Então, para perceber assim que aquele coitadinho que há pouco nós, alguém questionou, não é tão coitadinho quanto a gente pensa. Então, para a gente prestar bastante atenção qual o traço
que nós tendemos a escolher para levar adiante a nossa evolução. Ainda aí na página 2, também, na terceira linha, no finalzinho da terceira linha, a resolução postergada por excesso de perfeccionismo. Ah, também. Então, como até há pouco eu falei, por que que eu não escrevia? Eu tenho muito material em casa, tanto é que este verbete, ele foi feito muito rapidamente, em 3 meses, assim, quando eu tomei a decisão de mandar para as garotas maravilhosas revisarem. E darem assim, ó, em 3 meses, no máximo 2,5, ele estava pronto. Né? Então, o que que acontece? Você acha que isso é pouco tempo? Não, eu acho que é bastante, mas não, mas pouco no sentido do perfeccionismo. Então, assim, eu tenho... Não, neste sentido, eu falo, não no sentido que pode ser escrito até num dia, né? Se for o professor Waldo, escreve num dia. Tá bom. Mas eu digo no sentido assim, por ter material em casa, eu tenho material, eu sempre gostei muito de leitura, tenho muitos dicionários, tenho uma vasta biblioteca, então, tudo que eu... Por causa dessa dislexia, eu memorizo o livro. E se me disserem, está em tal livro, eu consigo memorizar. Eu desenho e sei a página, sei o local e sei onde procurar. E o que que acontece? Por que é que eu nunca fiz um artigo ou nunca fiz algo a mais? Porque tinha que ser perfeito. Não podia ter erros. Então, toda a minha vida é pautada pelo perfeccionismo, que este é um erro. Você tem que ser detalhista nas coisas e não perfeccionista. Então, muita da nossa evolução, às vezes, é atravancada justamente por esse perfeccionismo, por achar que você nunca está pronta, que o outro é melhor que você não tem nada para dizer. Então, esse perfeccionismo, ele não é o ideal para a evolução. Aproveitar que o professor, esse aqui é o professor Jarbas Paranhos. Já que ele entrou, eu vou ler para ele. Desaforo a gente não leva para casa. A gente tem que estudar o que é isso. Aqui está falando, professor, eu desconfiava que você poderia ter sido Apolon de Tiana. Após ter assistido a entrevista cedida pelo professor e médico Jarbas Paranhos, estou mais convencido. Poderia comentar? O que, que é que você andou falando? Eu não falei nada disso. Você mano. Tem culpa nesse cartório? Não, não falei nada disso. Hora nenhuma. Até eu não tenho nada a ver com isso. Até ele pergunta, a gente faz algumas comparações, né, em relação aos tipos de explanação, né, da teoria. E tem outra coisa também que, que fala lá, que fala, ó, parece muito o estilo do Waldo. Aí ele até pergunta, dá para fazer uma comparação entre isso? Ele falou assim, isso é muito difícil. Inclusive o professor Waldo já tem até um curso, né, para... fazer comparações entre personalidades, ele deu um curso durante muito tempo, mas eu achava que não tinha relação nenhuma das personalidades. Então, isso aqui é dedução do nosso amigo. Eu acho que é. Eu não lembro o que foi mesmo que ele perguntou, eu falei assim, ó, parece muito... Ah, se fosse com você, lembrei, eu ia te pegar lá fora. Não, porque o Apolônio, ele tinha a característica, Bob, de imantar as coisas para dar para as pessoas, né? Encher de energia as coisas para dar para as pessoas. E eu falei assim, ó, você parece muito com o estilo do professor Waldo, que ele também faz isso, né? Faz o mimo energético, né? Faz o mimo energético. Nós já escrevemos sobre isso. O Apolônio fazia isso também, né? Tinha. É a técnica dele. Mas que eu li muita coisa do Apolônio também, né? Coisa eu sigo certas coisas dele. Uma vez me perguntaram isso, logo que nós começamos com o Instituto, eu falei assim, não, eu devo ser da equipe do Apolônio. Então, isso eu acho também. Por causa do jeito, a escola que ele criou. Esses serenões que você conhece, tem algum que é mais relacionado com ele, ou da equipe dele, ou vice-versa? Tem gente, sim. Você pode falar? Adivinha quem? O Incógnito, não? Incógnito. Pois é. Então deve ter relação com mais próxima mesmo. A gente tem relação, de qualquer maneira, por isso que eu falava sobre isso. Mas agora, eu queria saber dele, porque senão... Eu não sei se o nosso amigo sabe que ele é meu sobrinho, né? É de casa. Sei lá, tá, isso aí Formação seria o motivo da família. Tinha alguma coisa esquisita nisso aí, né? Por isso que é que eu estou pegando, já que ele chegou. Por alguns minutos ele teria chegado em cima do lance. Né? Posso perguntar aqui no... na página 5,
O número 7, o primeiro. O número 7. Página 5. O número, o primeiro aqui, o número 7. É, a priorismose, a ideia pronta afetando o abertismo consciencial. Justamente, é, quando você vai tomar alguma decisão, e quando eu falo decisão aqui, ela é a decisão desde quando você levanta. Eu estava lendo uma reportagem sobre a revista, tem até Mente e Cérebro, ela veio, assim que eu decidi escrever esse verbete, veio uma edição especial só sobre escolhas. Então, se vocês querem saber mais, essa revista tem tudo e de todas as formas. Então, ele diz que diariamente nós fizemos em torno de 2.500 a 10 mil escolhas. E aí isso me chamou a atenção. Eu pensei assim, nossa, mas se a gente faz tanta escolha, a gente não percebe. Porque assim, desde que você levanta, põe o pé lá no chão, você já fez uma escolha de levantar o pé direito e esquerdo, se o seu calçado estava adequado para você não tropeçar e cair, se você vai primeiro escovar o dente ou tomar café, ou o que, que você vai fazer. Então, começa pelas pequenas decisões. E pelas pequenas decisões que você já faz automático. A gente não se pergunta assim, ah, eu vou levantar com o pé direito, ah, eu vou... Não, isso é automático. Então, o que, que acontece na vida da gente? A gente vai se habituando àquela mesmice, às mesmas coisas. Então, são os apriorismos. Daqui a pouquinho, você toma uma decisão apriorista. Simplesmente assim, ó, de primeiro, você não pensa, você não reflete, você não viu as consequências. Né? E esses são muito das nossas decisões equivocadas e dos nossos grandes erros, justamente por ser apriorista. É a primeira... Sabe o que vem à mente emocional? Então, você toma aquela decisão e o que, que você faz? Você se fecha para uma gama de opções ou de consequências ou de outros eventos que você podia prestar atenção para tomar a decisão correta. Então, que a gente não pode ser aquele à primeira vista. Sabe? Ser assim rápido na decisão. Você pode ser rápido, mas reflexivo. É a decisão que eu tenho que tomar? É o ponto que eu tenho que fazer? Sempre refletindo. Só uma pergunta. Você já assistiu o filme Decisões Extremas? Não. É baseado em fatos reais? Não, não assisti. Vou dar uma dica, porque esse filme é baseado em fatos reais, entendeu? E eu acho que está relacionado com o perfeito. Teu excelente, obrigada. Professor, em argumentário, página 61... Como se dá a relação entre o período entre guerras e a compulsão da cleptomania? Aqui, ó, eu digo o seguinte, que é o argumentário, megapatologia. Nós estamos estudando aqui sobre a criptotrafarologia. Nos períodos entre guerras ou nos tempos de paz, o criptotrafar, dos mais patologicamente impactantes, que pode ser estudado como exemplo perturbador, é a compulsão da criptomania, ou clopemania, megapatologia extremamente discreta, contudo com alto poder de destruição do equilíbrio da pessoa e da estrutura da convivialidade com o grupo evolutivo, com base no ato de furtar objetos, independentemente do seu valor. Ocorre enorme paradoxo nessa patologia, incentivada pela baratrosfera, tendo em vista a gravidade do comportamento e o resultado frequentemente pífio decorrente desse comportamento dele. Então, o que nós estamos falando é o seguinte, nas guerras, no tempo de paz, por exemplo, aqueles processos, vamos dizer, da parte pior da pessoa, aquela invirtude, aquele vício da pessoa que está oculto, eles são patologicamente impactantes. E nesse período, por exemplo, de paz, uma pessoa, por exemplo, que é cleptomaníaca, ela rouba as coisas, às vezes é uma pessoa riquíssima que rouba as coisas, e ela não precisa daquilo, é só pelo ato dela pegar aquilo e levar para si mesma.
Eu conheci de perto um caso de cleptomania simplesmente impressionante. Chegou num certo ponto que o marido da pessoa, da esposa que era cleptomaníaco, ele tinha muito dinheiro e tinha muita gente que trabalhava com ele. Então, o que que faziam? Lá pelas tantas, eram tantos os casos de cleptomania que tinha criado problema até na justiça, que era o seguinte, ela saía, então tinha uma pessoa que observava na rua para onde ela ia. Na hora que ela entrava em um determinado lugar, iam três advogados, chegavam lá e viam o que é que faltava, já pagavam, já acertavam as coisas. Eles desanimaram de consertar a pessoa. Então tinha os advogados para não dar mais caso na justiça com a cleptomania. Então vocês vejam, o que eu estou falando aí é porque na época de guerra tem de tudo. Mas, por exemplo, na época de paz não precisa disso. Não tem essa razão. Então é uma coisa absurda pensar nesse processo todo. Mas há uma tendência. Então a cleptomania é algo que a gente deve estudar com calma, porque é um criptotrafar. É um trafar, um traço fardo, quase sempre escondido, que a pessoa não fala, mas com o tempo aquilo acaba aparecendo. E é de onde você menos espera, porque a pessoa não precisa fazer aquilo. Agora, professora Arendt, em Fatologia, página 2, final da segunda linha, pode explicar melhor o que quis dizer com o equívoco da supremacia do saber? Este equívoco da supremacia do saber é justamente aquela pessoa que se acha o dono da verdade. É o que sabe tudo, o que entende de tudo, o que tem solução para tudo. Isso é equívoco, até porque ninguém sabe tudo, ninguém é o dono do conhecimento total. Você vai adquirindo experiências e vai adquirindo conhecimentos, mas não significa que você é o supremo, é o suprassumo de tudo que já tem no universo, de todo o conhecimento que tem no universo. E a gente percebe sim, se você perceber, às vezes, muitos autores de livros ou muitos autores de alguma obra, alguma coisa, ou até chefes de grandes empresas que eles acham que são assim os donos da verdade, que ninguém tem coragem nem de se aproximar para contestar, porque já forma uma barreira que você não consegue nem se aproximar. Então, isso é um equívoco. É um equívoco porque você sempre tem algo a aprender. Professor, tenho 21 anos e ainda faltam requisitos para fazer a TENEPS. Enquanto isso, se eu fizer esterilização de energia para um amparador, digamos por 20 minutos diariamente, na mesma hora e local, pode virar a TENEPS? Qual a melhor maneira, então? Não, ó, isso aí não tem, não. Você está querendo fazer negocinho. Aqui, ó, mais um para fazer negocinho de TENEPS. O caso todo é o seguinte, quando você vê que a sua vida assentou, você começa a TENEPS. Não fica querendo fazer as coisas assim, imitando TENEPS, você vai pegar assédio feio. Porque mesmo fazendo com toda a técnica do manual da TENEPS, os primeiros 6 meses, quase sempre, pode dar acidente na vida da pessoa. Então, quando você for fazer, olha bem o manual, siga tudo que está ali falando, que é aquilo que deu certo. Lembre-se, já tem milhares de pessoas que praticam a TENEPS e que seguiram o manual. Agora, até lá, paciência. Mexa com as energias para você aprender. Por exemplo, se você aparecer por aqui, participe dos processos das tertúlias, do problema, todas as dinâmicas do parapsiquismo, do acoplamentário. Você vai, por exemplo, e participa também de ficar 3 horas e meia em certos laboratórios que tem aqui. Isso vai te ajudar demais e os amparadores vão abrir espaço para você alcançar isso logo. Outra coisa, você tem 21 anos, o povo está vivendo 100 anos, você está só com 21% da vida. Tem muita coisa pela frente. Não deve se antecipar e nem imitar, não. Isso que você está querendo aí, ó, sentar nessa imitação, possivelmente você vai arranjar assediador. A gente nunca deve mexer com energia sem ter total domínio da energia, se for todo dia, na mesma hora, no mesmo lugar. Isso quase sempre atrai e faz evocação de assediador.
Professor, poderia explicar com miúdos o enunciato? Aqui eu digo o seguinte, maniologia. Dentro dos criptotrafares mais perturbadores se incluem as manias, principalmente aquelas que dizem respeito à crueldade. Por exemplo, empregada com camuflagem e disfarce durante os contextos de conflitos, guerras e belicismo, que é a belicismologia. Então, por exemplo, vocês sabem que na guerra eles disfarçam tudo e arranjam muito o processo da camuflagem. Então, essas camuflagens, esses disfarces, às vezes, isso é um criptotrafar, que é para matar os outros, eles esquecem o negócio, tem muita tapiação nesse processo. E outra coisa também, no problema da guerra, tem os anúncios e também as comunicações belicistas, que coisa muito furada e que tapeia todo mundo também. Tem muita, muito boato se cria. E outra coisa, isso vem da antiguidade. Por exemplo, na época que já existia aí os processos lá para 1400, 1500, havia aquele cara, por exemplo, dos Médicis, que foi o Cosme. Então, o Cosme, ele é que dirigiu o negócio. Quando ele começou, a turma dele fazia uma turma de boateiros. Eles eram especiais, sabe, para fazer boato. Então, eles espalhavam os boatos nas províncias, nos lugares, na cidade, daquilo para ajudá-lo lá em Firenze, em Florença. Foi assim que ele começou a dominar. E eles criaram até o absolutismo, sob certo aspecto, lá, e avançaram com isso com o tempo. Isso é a família Médici. Então, veja bem, isso tudo é tapiação. Agora, veja, quer mais criptotrafar do que arranjar os profissionais de boato? Eles chamavam os boateiros. Isso tem na história, só a pessoa ler como é que foi constituída a família Médici. Inclusive, tem um filme do Roberto Rossellini sobre a família Médici. É um filme de 2 horas e meia, porque é uma série de vários episódios. E ele fala sobre isso. Lá ele fala nos boateiros. Inclusive, aparece os boateiros, cada um do jeito e tal, para sair cada um para um lugar, para colocar a ideia que ele precisava. Porque esses caras, os Médici e o povo todo lá que segurou a história lá da Europa durante mais ou menos 300 anos, esse o Cosmo é que funcionou mais. Agora, ele foi o patriarca. E outra coisa, ele mexera com dinheiro, você sabe que era banco. Agora, tinha cada sujeira dentro do processo. Você sabe que havia um negócio que não podia estar fazendo exploração de usura, a palavra é usura mesmo, que vem do italiano. Então, não podia ser usurário, não podia estar emprestando negócio para ganhar dinheiro em cima do dinheiro, em cima da pessoa. Então, o banco deles não faziam isso, mas as pessoas colocavam uma faixa, uma fazenda, um tecido, sabe, como se fosse uma toalha vermelha, e pregava aquilo na porta da casa que fazia aquilo. Então, aquele povo não era do banco, podia fazer. Isso tudo aconteceu na era dos Médici. Vale a pena ver até o filme dele lá, porque ele é daquela coleção que tem sobre a história no cinema. Mostra toda a história, vale a pena. Inclusive, tem nesse processo do Roberto Rossellini, tem 3 filmes juntos. Esse aí é um deles, que é a família Médici. Vale a pena ver esse. Agora, professora Arid, qual a profilaxia técnica seria apropriada para evitar as decisões equivocadas? Olha, uma das profilaxias que posso sugerir, que estou também colocando em prática, é assim. Primeiro, acalmia. O professor Valdo aqui tem falado muito sobre isso, e isso é muito importante. Você tem uma decisão a tomar, e geralmente o que nos causa mais transtornos ou mais emocionalismo, mais pressão, tanto extrafísica como intrafísica, é quando a decisão envolve mais gente e ela é maior. Por exemplo, decisão financeira, decisão familiar, empresarial, essas decisões são mais complicadas, mais difíceis de ser tomadas. Primeira coisa, acalmia, tentar acalmar a emoção, começar a trabalhar mais com a razão, mais com mental soma, colocar num papel realmente assim,
esta decisão que vou tomar beneficia quem? Por que é que eu quero tomar essa decisão? Ter objetivos claros dentro da decisão que você quer tomar. E assim, vai dormir um dia, no dia seguinte levante e veja se realmente esses objetivos que você traçou, eles são coerentes com a decisão que você vai tomar. Então assim, de preferência, enquanto tiver emocionalismo, taquicardia, aquela coisa de impulsividade, apriorismos, baixa, não toma a decisão, espera um pouquinho. Mas também o adequado é não deixar essa decisão, assim, levar meses para tomar essa decisão, que você possa, no menor período de tempo, acalmar, ter objetivos concretos e tomar essa decisão, até para não deixar entrar muita influência externa nessa decisão. Só um minuto, por favor. Laís Alves, está? Aride. Eu queria que você falasse um pouquinho, aqui tem na efeitologia, não é efeitologia, é na binomiologia, binômio, decisão equivocada, correção imediata. Uhum. Queria que você falasse, foi tomada uma decisão, houve um erro, e o pós-decisão, a retratação, como é que a pessoa deve prosseguir? Olha, pela minha experiência, Jussara, o que é que eu estou fazendo? Nós tomamos realmente muito, estamos aqui no intrafísico, nós temos várias decisões diárias a tomar e no momento a gente vai pisar na bola, como diz, vai errar. Então, assim, ter a humildade de ver que errou, pedir desculpa se estão envolvidas outras pessoas. Se não estão envolvidas outras pessoas, assim mesmo, ir intraconsciencialmente, fazer uma reflexão e se auto-perdoar. Porque às vezes a gente também tem aquela impressão de que se você errou, você começa a se envergonhar. E tem, aí fica naquela vergonha, não tem, fica com vergonha e medo de assumir que errou e de pedir desculpas. Errei sim, olha, eu errei, vou ver como é que posso modificar esta situação, se é possível, e assumir. Eu acho que o melhor ponto assim, que eu coloquei isso é assim, perceber o erro, tenta corrigir da melhor forma possível. De preferência que a gente não faça aquela coisa. Errou, comete outro erro. Porque às vezes o que a gente faz? Erra e naquela ânsia de corrigir, comete um erro em cima de outro erro. Então, para a gente ter o cuidado de errar, refletir, acertar. Aride, Tânia aqui no ar. Oi, Tânia, estava esperando você perguntar alguma coisa. Faltou Arlindo, hein? Poxa vida, vou me safar do Arlindo. Na fatologia, na página 2, na oitava linha, de cima para baixo, tá? No começo, na metade da oitava. A tendência equivocada de olhar os erros com lentes de aumento, negligenciando as entrelinhas. Você poderia contar a sua experiência com respeito a esse aspecto? Quer dizer, como é que você analisa a entrelinha? Como é que você, por que você dá importância? É justamente uma das coisas que também tem se falado muito na tertúlia, tem visto o professor Valdo com a experiência dele falar, que o que a gente faz? A gente olha muito o grande, o que está visível, o que está à nossa frente. E a gente esquece, às vezes, de olhar o entrelinhas, o que está, assim, o subliminar de toda aquela situação. Então, a gente aumenta, às vezes, o erro e esquece que por trás daquele erro pode ter algo de essência que você esqueceu de ver. Então, assim, pela minha ansiedade ou por ser muito impulsiva, eu tenho percebido que eu tenho olhado as coisas negativas da minha vida ou do entorno com lentes de aumento. E eu esqueço realmente de olhar aquelas coisas positivas que estão aí.
Então, a gente faz o quê? A gente se equivoca, por quê? Porque só vê o negativo, você não vê que tem positivo até no negativo. Então, procurar ver o positivo. Tá ok, muito obrigada. Marídia, ainda na fatologia, na página 2, na terceira linha de baixo para cima, a reciclagem intraconsciencial através da ressignificação existencial. Podia comentar? Sim. Quando você for fazer uma reciclagem, o que, que é a reciclagem na realidade? Você ressignificar um conceito que você já tinha, ou algo que, não, que você olha para você e pensa, não, isto eu preciso mudar, eu estou aqui para mudar, a evolução é mudança. Então, assim, quando você faz a reciclagem, você tem todo um contexto para ressignificar. Você não pode querer mudar o seu comportamento com fatos do passado ou com um histórico do passado. Não, você precisa ressignificar para este presente. Vou te dar um exemplo assim. Às vezes, um acontecimento lá de infância familiar ou de amigos, então você fica remoendo. Aí você quer mudar aquela situação, mas você continua com aquela raiva. Não, você tem que pensar assim, só um pouquinho. Quantos anos eu tinha quando isso aconteceu? Quantos anos eu tenho hoje? Quantas coisas mudaram? Por que, que eu ainda estou remoendo ou querendo modificar a situação, mas com aquele passado? Não, eu tenho que modificar com o meu conhecimento de hoje e com a mudança que eu posso fazer hoje. O passado serve para a gente se espelhar para mudar e não para ficar sofrendo olhando para trás. Então, ressignificar é justamente isso, é dar um novo significado, é olhar com uma nova lente essa mudança que você pretende fazer, com fatos novos, fatos atuais. Aridi? Sim? Uma pergunta. Eu queria saber se você também pesquisou alguma coisa da tomada de decisão em idosos, mais na idade avançada, quando as pessoas podem começar com doenças neurodegenerativas e até mudança de comportamento, mudança de atitude por parte dos idosos? Não, eu, para te falar a verdade, não. Eu não olhei nada sobre isso, mas é bem interessante essa sua abordagem, sim. Eu não cheguei a ir mais a fundo assim, sobre a idade madura, né, mais avançada, quando precisa mudar, que até é um comportamento que você tem razão. É um comportamento, às vezes, de que os pais precisam ser cuidados pelos filhos e é uma decisão, às vezes, bastante difícil do idoso aceitar. Eu não aprofundei não este assunto. Eu queria também perguntar para o professor Valdo, se você considera, professor, que na idade avançada existem decisões magnas que a pessoa possa tomar ou só decisões magnas é só no começo da vida, na formação do caminho da pessoa? Não, eu acho que decisões é uma coisa que, vamos dizer, é uma exigência da vida em qualquer dimensão, em qualquer época. Uma criança, por exemplo, ela já toma decisão. Então, a gente tem que ir com calma. Agora, uma consciência extrafísica também, ela toma decisão. Agora, só tem uma diferença, é aquilo que eu chamo do CMP. O CMP é o ciclo multiexistencial pessoal, das várias existências da pessoa. Quando ela começa a ter noção disso, ela se faz uma interação com um grupo evolutivo. Fazendo isso com um grupo evolutivo, aqueles que são mais evoluídos, eles indicam, recomendam, sugerem para os menos evoluídos. Então, isso aí nós chamamos CMP da atividade. Quando é assim, a pessoa já não toma mais nenhuma decisão por si. É o grupo, a equipe, você está entendendo? O colegiado é que toma conta dela. Então, ela segue aquilo. Eu sou assim, ó, há muito tempo. Agora, você vai perguntar para mim assim, não, mas você está aqui, você é homem, como é que você vai saber o grupo evolutivo? Sim, pelo parapsiquismo você fica sabendo. Eu tenho um que está sempre comigo, eu chamo esse meu companheiro aí de enumerador. Ele dá as dicas, o que é que eu vou fazer, como é que é. Então, eu nunca tenho uma tomada de decisão apenas minha. As coisas sérias mesmo, todas eu entro nesse colegiado, até hoje. Agora,
Aqui é mais difícil da pessoa fazer isso do que estar fisicamente. Entende? Aqui precisa de ter paraperceptibilidade. O senhor pode citar alguma decisão magna que o senhor tomou assim? Como é que é? O senhor pode citar alguma decisão magna que o senhor tenha tomado no ProEx já? Por exemplo, por que, mas... que é que eu vim para a Foz? Foi por causa disso. Foi uma decisão magna, séria, para o resto da minha vida, para fazer um bairro aqui dentro. Eu fiz um bairro em Uberaba. Agora estou criando um aqui. Estou falando em bairro. Mas isso significa uma Cognópolis, significa uma comunidade. 700 pessoas já vieram para cá, de fora, até do exterior. Você veja bem, isso é decisão magna. Mas não fica pensando que sou eu que estou com essa bola toda, não. É a equipe, essa física, que está funcionando de lá e de cá. Outra coisa, olha o tanto de gente que me ajuda aqui. Aqui é um monte de gente que tem funções específicas. Se você olhar nessa minha turma aqui, ó, você vai achar logo aqui uns 20 que estão aí. Entendeu? Isso é o processo de tomada de decisão inteligente. Escuta, nós vamos abrir um parênteses aí rapidinho, daqui a pouco a gente entra de volta. Pessoal, boa tarde. Pedimos, por gentileza, que desliguem os celulares, ok, na hora da mega euforização. Obrigada.
então, como é que foi lá, João? Eu já senti um trabalho acontecendo na cabeça antes ali. É. Aí eu vim aqui, senti novamente essa movimentação em torno da cabeça, senti prurido nas narinas, né, assim, alguns chakras pulsando. Você sentiu alguma movimentação da energia do campo? Pouca coisa, eu senti um resfriamento leve. Ah, foi. Você está sentindo bem agora? Sim. E você, como é que foi? Eu senti alguns fluxos iniciais mais tranquilos e a coisa foi ampliando, ampliando. Eu senti o prurido mais do lado direito, aqui assim, as coceiras, aqui uns insetos pareciam. Mas a coisa ia cada vez ampliando mais, o campo ficando cada vez mais forte, intenso. Você está sentindo bem agora? Sim. E você, como é que foi lá, Roberto? Eu senti um relaxamento ao longo do na megaforização e mais para o final uma desintoxicação. É. Senti eu saindo assim. Passando por tudo, todo lado, né? Inteiro, né? Eu não consegui sentir bem a energia. Senti mais fisicamente, assim. Ah, fisicamente. Tá. Você está um pouquinho magro, né? Precisa dar um jeito nisso. Munição de boca. Tem que dar um jeito, né? Mas ó, você está sentindo bem, né? Estou me sentindo bem. Tá. Gente, se precisar, então, a gente apela para vocês, vocês doem energia aí. Turma boa.
como é que foi lá. Fala aí para nós. Não sei como explicar. Não, mas eu senti bastante leveza no meu corpo, não sei. Mas você sentiu alguma coisa passando? Senti. Foi isso? Tá, então você entrou no campo, sentiu alguma coisa. Não, tá assim, alguma né? coisa tá bem. Sentiu, assim. É. Você está sentindo bem agora? Tá. Então tá bom. E você, como é que foi? Eu até comentei com ela, que no caso dela foi sorte de principiante, né? Porque é a primeira vez que ela vem aqui. É. E já foi sorteada logo na primeira, né? É. Bom, eu sou um teletertuliano, caí de paraquedas, cheguei agora. A aula dela é boa. A aula dela é positiva, boa. Agora, ela é assim um pouco retraída. É assim mesmo o temperamento dela? Não sei, porque eu também a conheci hoje. Ah, é mais amiga dela. Ela é, não é, não é assim? Ela é. É isso. Ela vai desenvolver pouco a pouco, tem muita energia aí, entende? Tá, ela está guardando energia, ela precisa soltar agora, não é isso? E você, como é que foi lá? Bem, eu falei para ela que estou agradecendo a presença dela aqui, né? Porque eu tive o privilégio de vir aqui, que eu não tinha vindo ainda. É. Então, foi preciso dela vir para você exatamente. Aparecer. Exatamente. É. Então, abriu o caminho, tá vendo? Abriu o caminho. E aí, ali na sentada aqui, aguardando, já percebi o trabalho com as energias bem diferente de quando eu estou na plateia. É. E aqui nos primeiros momentos foi, parecia um motor ligado, né? Foi difícil, bem, um negócio bem potente. E depois foi acalmando, aí virou aquela homeostasia, aquela tranquilidade, pacificação. Aquela coisa pois muito boa. Pois é, você com boa. Toda essa experiência, agora vamos desenvolver a menina. É. Vamos dar um jeito pode nela. Pode deixar, vou ajudá-la, se ela permitir. Mas vocês estão bem, o campo está muito forte, mexeu muito aqui, aí com vocês, foi bom. Agora, ela tem a aura boa, tudo assentadinho, positivo. Grande. Qualquer coisa, a gente chama vocês, para vocês cederem energia. Obrigado, valeu. Gente, eu devolvo a nossa professora Ari para vocês. Ari, aqui no ar, na página 5, e olha, eu já tinha pensado em fazer essa pergunta antes, tá? Sobre duplismo, na certologia número 5, na página 5. Você pode expandir um pouco essa parte aqui, duplismo, a constituição da dupla evolutiva em busca de mais concessões e menos exigências. E eu peço desculpa já de antemão. Como eu falei anteriormente, este é um assunto do qual eu não tenho muita moral para falar. Porque eu também estou trabalhando sobre isso e concordo, sim, que o duplismo, quando você pensa em alguém para constituir uma dupla evolutiva, você precisa fazer mais concessões, né? E é um assunto do qual eu estou trabalhando bastante, porque eu tenho muita dificuldade de fazer concessões. Então, o que eu posso te dizer é assim, que este é um escrito... É aquela história assim, está escrito, eu admito, eu entendo, mas eu ainda estou trabalhando para chegar a este ponto. Sim, na verdade a dúvida foi mais assim, ó, no contexto dessa busca por de mais concessões, dentro do contexto da decisão equivocada. Sim, é isso que eu quis colocar, porque se você vê, é onde estão os acertos, né? Ai, me perdi. É onde estão os acertos, que diz aí, o que você pode, é as reflexões que você pode fazer para que você não entre nas decisões equivocadas. Então, o correto, assim, você quer constituir uma dupla evolutiva. Dupla evolutiva não cai do céu, como se diz, né? A dupla evolutiva você vai constituir. Então, você vai começar como? Primeiro, você vai ter um parceiro, um companheiro. Você não vai de imediato querer ter uma dupla evolutiva, porque a dupla evolutiva, no meu entender e até pelo manual, você vai construindo.
Então, assim, este é um acerto, se você conseguir, primeiro, ter um envolvimento com alguém, um envolvimento cosmoético, um envolvimento do qual você saiba que ambos estão trabalhando, um pela evolução do outro. Entende? Isto é o ideal. Entende? Então, como eu te disse, eu ainda estou trabalhando para chegar a este ponto, para sair daquele ponto de que você simplesmente tem alguém para dividir despesa, para satisfação emocional, sexual. Não, não é isso. É trabalhar junto. Então, você vai ter que fazer concessões, vai ter que abrir mão de muitas coisas. Então, é um aprendizado que você vai construindo junto com a outra pessoa. É isso. Eu não sei se eu consegui responder. Eu sim, obrigada. Aide, aqui em Fatologia, na primeira página, qual a relação aqui do ônus da terceirização da escolha com a decisão equivocada? Este é um ponto, porque, olha, eu sou de família italiana, portanto, católica. Então, o que, que você faz quando você tem um problema ou tem alguma coisa para resolver? Você terceiriza. Se Sim. deu certo, o santo te ajudou. Se deu errado, é porque alguém botou a mão aí e não deu certo. Então, o que... Dentro da evolução, a gente tem que começar a aprender e admitir. Você é responsável 100% pelos seus erros, 100% pelos seus acertos. Uhum. Entende? Então, assim, não adianta você querer dizer, isto não deu certo por quê? A minha mãe não deixou, meu pai não quis, a minha dupla não gostou, eu não vou estudar porque a minha dupla não quer, meu pai não quer. Isso não existe. Assim, não adianta você querer terceirizar. Se você se equivocou também numa escolha, não adianta você querer dizer, ah, eu cometi este erro porque eu fui induzido pelo outro. Uhum. Não, você que não percebeu que foi induzido pelo outro a errar. Então, a terceirização hoje não condiz mais com a realidade evolutiva, intraconsciencial, da consciência. A situação, então, é responsabilidade da pessoa. Como? A situação que a pessoa está não é por causa dos outros, e sim por causa dela mesma. Né? Isso mesmo. Você é a consequência ou a causa de toda a sua bagagem evolutiva. Uhum. Você está hoje no seu melhor momento evolutivo. Então, assim, não é por causa de outro, é por causa de você que você está nessa situação. E eu sempre digo, cada um está na situação que merece estar naquele momento evolutivo. Que se colocou, né? Isso. Que se colocou, obrigado. Tons aqui, na fatologia, ligados a profissões. A primeira é a última linha da página 2, fatologia, a sentença por vingança dos juízes. E a outra seria, no mesmo caso, ampliasse a precipitação jornalística da notícia pela notícia. Seria, então, a notícia equivocada? Sim. Por exemplo, aí, quando você faz alguma coisa ou você toma uma decisão simplesmente porque você quer se vingar de alguém. Totalmente errado. Se nós estamos aqui para evoluir, o outro é o material, é um instrumento para você evoluir. Então, quando você pensa, eu vou fazer isso só para me vingar da pessoa ou da situação, totalmente equivocado, porque vai cair na sua cabeça. O outro, às vezes, nem vai ver a repercussão, mas você vai. E isso da notícia pela notícia... Eu até tenho várias reportagens aqui do meu cosmograma e um do que mais me chamou a atenção foi justamente que a gente tem falado muito sobre isso de Santa Maria e tem falado muito da notícia simplesmente pela notícia. E uma delas foi quando saiu a fotografia do Chaves, né, que eles publicaram erroneamente assim, ó. O país publica a falsa foto do Chaves, que era aquela foto de que ele estava sendo entubado, coisa assim. Depois foram ver que nem era ele, era outra pessoa que foi montagem. Então, tu fica pensando assim, o repórter hoje, ou a pessoa que vai comunicar algo, ela tem muita responsabilidade, mas o que está acontecendo? Você quer ser a notícia bomba, né?
imediatista, aquela coisa. Então, você vê qualquer foto, você vê qualquer publicação, você recorta e já manda para a edição, o editor que devia dar uma olhadinha, não, bah, vai, nós vamos vender um monte, não sei o quê. Então, você lança assim qualquer coisa e aí depois você já espalhou para milhares de pessoas verem, você já fez muitas publicações e até você desfazer aquele equívoco é muito complicado. Quando não prejudica pessoas, tudo bem. Pior essas pesquisas ou essas coisas que caem na internet que acaba prejudicando muitas pessoas. Então, isso são interprisões que está se criando. Então, evitar. E realmente a imprensa é, uma gama de acontecimentos que você vai ver que não é o correto. Então, a gente tem que ter um senso crítico quando lê um jornal, quando lê uma revista ou um documentário, alguma coisa, para ver a fonte, para ver a origem e para ver se realmente é idôneo. Eu teria dois casos para falar em notícia, que eu, quando eu trabalhava em rádio, uma vez um colega meu, para me gozar, ele ligou e disse, tem uma notícia bomba para ti. Diz assim, o Internacional está vendendo o seu estádio. E aí eu tremi nas bases, eu vou dar um furo. Não, mas para aí, vamos pensar. Pensei e fiquei na minha, não publiquei. E outra vez veio assim, uma informação assim, faleceu a Jacqueline Kennedy. Aí essa eu fui consultar e casualmente o teletipo estava dando, teletipo, não era nem internet, estava dando na hora e eu imediatamente coloquei no ar, então acho que foi um furo de reportagem que antes se referiu a pouco. Então a gente tem que ter muito cuidado realmente na divulgação da notícia pela notícia. Página 1, estrangeirismologia, no final da segunda linha, o modus operandi pensênico. Podia comentar, por favor? Sim. Outra coisa que tem se falado muito, e até tem se feito uma pesquisa, e eu li um dia que eles fizeram uma pesquisa com a população para questionar do que você tem mais medo, da morte ou do autoconhecimento? E por incrível que pareça, deu autoconhecimento. Então, esta frase aqui do modus operandi, se você não se conhece, você não tem como saber se a sua decisão é a mais acertada, porque isso não significa que mesmo você, vendo todo o contexto, todas as opções, todos os fatos envolvidos, você não vai errar. Só que o ideal é assim, se você for escolher, escolha o melhor, o mais acertado para o momento. Então, se você não se conhece, não tem como você saber como você funciona diante de uma escolha. E você pode começar pelas escolhas mais banais, assim, entrou no restaurante, tem 5 qualidades de comida. E aí você fica naquela dúvida, não, isso eu não posso comer, mas eu gosto disso, mas eu quero... Não, já começa por aí. Você sabe realmente o que você quer? Como você funciona quando você quer tomar uma decisão? Vou ao cinema ou saio com alguém? Sabe, então assim, qual é a emoção que entrou? Aí, a partir da sua auto-pesquisa, do seu errograma, do seu acertograma, é que você vai saber como que você funciona. Avaliar para como você toma a decisão, para saber onde você acerta, onde você erra. Arid. Sim? Aqui, ó, Jussara. Na fatologia, página 2, na nona linha... Final da nona linha. O leque de opções forçando a decisão calculada através de comparações. Eu vejo que tem muita gente que usa as comparações, às vezes, de coisas incomparáveis para tomar as decisões, né? Pode falar um pouquinho aí? Sim, é exatamente isso. Até neste livro que eu tomei também como base, O Paradoxo da Escolha, Porque Mais é Menos, ele tem no capítulo
211, justamente ele fala sobre isso. Quando nós vamos tomar uma decisão, se você começar a fazer comparações, a partir do seu entendimento, do seu conhecimento, você pode se equivocar. Então, você não pode ficar num único conhecimento para tomar uma decisão. Você tem que ver assim, são várias opções que hoje nós temos, e hoje é fartíssima as opções, até ele começa contando no livro dele que ele começou a sentir esta dificuldade quando, depois de muito tempo, ele nunca tinha entrado numa loja para comprar um jeans, uma simples calça, um simples jeans. E ele se apavorou quando ele chegou e a moça, a vendedora, disse para ele: o senhor quer jeans como? Jeans com estresse, jeans com bolso, jeans esportes, jeans social, jeans não sei. E ele ficou assim: tá, mas eu conheço um jeans. Jeans, eu só quero uma calça, né? E aí ele começou a perceber como nós temos opções e como fica difícil escolher. Então aí tu começa a comparar. Ah, ok, aquele jeans que eu usava era confortável? Há quanto tempo, por exemplo, eu tenho aquele jeans? Pô, hoje eu já tenho jeans bem mais confortáveis para várias outras coisas. Então ele compara também se você quer fazer alguma coisa, que eu estava falando do perfeccionismo. Você quer escrever alguma coisa? Você não pode partir e eu vou escrever como o professor Valdo. Você até pode chegar lá, sim. Mas depois de muita demanda, começa escrevendo devagar, começa escrevendo. Então, se você se compara muito lá em cima, ou então você diz, não, ou você se compara muito para baixo. Então, você baixa a sua autoestima e aí é complicado, né? Então, assim, sem comparações. Eu sou uma consciência em evolução. Vou comparar o melhor, sim, vou olhar para o melhor, mas também não posso querer chegar no melhor sem um esforço, né? Guarde, nós esperamos mais 100 verdetes da sua parte. Tome essa decisão agora. Sim, já tomei. O próximo será sobre liderança. Já tem alguns encaminhados, né? Então tá bom. Os nossos comerciais, por favor. Obrigada. As pontuações da tertúlia de hoje foram 72 assinaturas no livro de presença, 22 perguntas presenciais e 20 perguntas respondidas online. Hoje temos 4 recados. Nilma, segundo o Congresso Internacional dos Intermissivistas, Jarbas, Apolônio de Tiana, Cíntia, palestra gratuita IPC e Alexandre, SP3. E antes, os amigos da enciclopédia. Boa tarde, hoje eu quero falar para você, teletertuliano, que acabou de assistir, de ouvir essa ótima tertúlia, essa excelente tertúlia com a professora Aridia. Essa transmissão que você tem diariamente de qualquer parte do planeta só é possível graças aos mantenedores do programa Amigos da Enciclopédia, ou seja, os custos, toda a estrutura aqui de transmissão do Tertuliarium é mantida por esse programa. Então, daí a importância de você olhar com muito carinho, se você também, além de ser um assíduo teletertuliano, que é muito bom, ser também um amigo da enciclopédia, para continuar ajudando que esse processo se mantenha, né, daqui para frente, para sempre, se possível. Então, se você quer saber mais sobre o programa Amigos, é só ligar aqui para o CAEC, no telefone 45, código de área, 35 25 26 52, repetindo, 45, código de área, 35 25 26 52, que você vai ter as informações sobre o preço, o custo dessa adesão anual, como parcelar em até 12 vezes e se tornar um amigo da enciclopédia e continuar sendo um teletertuliano assíduo. Contamos com você, muito obrigada. Boa tarde. Vem aí o 2º Congresso Internacional dos Intermissivistas, a realizar-se de 12 a 14 de julho de 2013. Na Cognópolis Foz do Iguaçu. É a oportunidade dos intermissivistas debaterem temas relativos ao curso intermissivo. Dos aspectos a serem debatidos, destacamos programação existencial, responsabilidade interassistencial e retrocognições. As inscrições são feitas pelo e-mail caec@caec.org ou pelo telefone 35 25 26 52. O CAEX e a APEX realizam um evento junto a você, intermissivista. Participe.
Boa tarde a todos. Gostaria de convidá-los para participar do curso Apolônio de Tiana, que vai ser realizado esse final de semana agora, no dia 7, no domingo, das 8h30 da manhã até as 18 horas da tarde, onde nós vamos passar o dia discutindo a personalidade de Apolônio de Tiana e todos os seus aspectos, principalmente dentro da história do parapsiquismo. As pessoas que tiverem interesse em saber um pouco como que se vai abordar esse tema, existe uma entrevista comigo que eu fiz, está no site da ACIP. Quem tiver interesse em ver, pode entrar pelo Facebook, no site na página da ACIP, que tem uma entrevista lá com uma parte da aula, para as pessoas verem a abordagem que vai ser implementada. Obrigado. Boa tarde a todos. O IPC Foz do Iguaçu os convida para participarem hoje da palestra gratuita com o tema Amparadores, Consciências Extrafísicas Assistenciais. A palestra ocorre toda quinta-feira, das 19h às 21h, na rua Rui Barbosa, número 820, sala 804. Aguardamos vocês. Obrigada. Boa tarde a todos e todas. Estamos aqui para convidá-los para o próximo ECP3 Pro Campus de Invexologia, que será realizado aqui em Foz do Iguaçu. O evento ocorrerá nos dias 19, 20 e 21 de julho e o EPICOM será o professor Hernande Leite. Agora, uma observação muito importante. O valor do curso é R$ 1.000 somente até o dia 10 de abril. Então, se você tem interesse de fazer a sua inscrição, faça agora, tá? Até o dia 10 de abril. A partir de então, o valor será 10% maior. Você pode fazer a sua inscrição através do site www.ecp3.com.br. É importante a gente ressaltar que é uma grande oportunidade o ECP3 para convidarmos família, amigos, para vivenciar os campos energéticos assistenciais avançados. E também, logicamente, uma grande oportunidade de ajudar na materialização do primeiro campus de invexologia do planeta. Haja visto que todos os recursos do ECP3 serão investidos na primeira edificação do plano piloto da Assinvexis. Ok? Obrigado. O verbete da manhã é com Sim Clarividente, especialidade Perfilologia, autora professora Lilian Solé. Obrigada, boa tarde a todos.